Gravando tela e áudio. Coleção de peixe. De volta à fazenda. Você tem 9. Consulte aqui o toque para lançar a vara. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque para toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque para lançar a vara de. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha. Consulte. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente peixe. Fazendinha. Consulte aqui o. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe morder. Você fisgou. Fazendinha 2. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um. Fazendinha 2. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Você tem. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha 2. Toque para lançar a. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um bota de ouro digna de lendas épicas. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Você tem. Consulte aqui o toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Consulte aqui o. Fazendinha 2. Consulte aqui o 17 peixes pequenos. 5 peixes grandes. 1 botas de ouro. 0 pedras de rubi. Água viva indisponível no momento. Voltar para pescar, botão. Fazendinha 2. Consulte aqui o total. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um. Você fisgou um imponente. Você fisgou. Fazendinha. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Toque para lançar a vara. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha 2. Toque para.
Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha 2. Com, toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fiz. Fazendinha 2. Com, toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha 2. Com, toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fiz. Fazendinha 2. Com, toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fiz. Fazendinha 2. Com, toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente peixe. Fazendinha 2. Com, toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Com, toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Com, toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes vinho de tamanho pequeno. Toque para pescar novamente, botão. Fazendinha 2. Você tem. Consulte. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes dourados. Fazendinha 2. Consulte aqui o total. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Você fiz. Fazem. Consulte aqui o total de. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes azul de tamanho. Fazendinha 2. Consulte. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha. Consulte aqui o toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Consulte. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Com, toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes vinho. Você fisgou um imponentes. Fazendinha 2. Você tem 600. Toque para lançar. Toque para lançar a toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um bot. Fazendinha. Com, toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes. Fazendinha. Com, toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes. Fazendinha. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Com, toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Com, toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes dourado de tamanho pequeno. Fazendinha 2. Você tem. Com, toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Com, toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Com, toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes vinho. Fazendinha 2. Com, toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um Fazendinha 2. Com, toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Com, toque para.
Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um Fazendinha 2. Você. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente peito. Fazendinha. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um Fazem. Consulte. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você Fazendinha 2. Você. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Você. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente peixe. Fazendinha 2. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente peixe vinho de Fazendinha. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe morder. Você fisgou um Fazendinha 2. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes azuis. Fazem. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes rosa. Fazem Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar. Fazendinha do. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes vinho. Fazendinha dor. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes do. Fazendinha do. Toque Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe Você fisgou um imponentes peixes vinho. Fazem. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes vinho de tamanho. Fazendinha 2. Você tem. Consulte. Você tem 516 moedas. Consulte. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes. Fazendinha 2. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe Fazem. Toque para lançar a vara. Você perdeu a isca. Toque para pescar novamente. Você tem 492 moedas. Toque para lançar a vara de pescar. Quanto mais. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe Você fisgou um Fazendinha 2. Você tem 486 moedas. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu a isca. Você tem 400. Toque para lançar a vara. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes dourado de tamanho pequeno. Fazendinha. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Toque para Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha 2. Toque. Coleção de peito. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você
Fazendinha. Consulte aqui. Você tem 456 moeda. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente peixe vinho de fazendinha. Com toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Você. Com toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Você. Com toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Com toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Coleção de peixes. Toque para lançar a vara. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Com toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um. Fazendinha 2. Você tem. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Você tem. Com toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha. Consulte aqui o. Você tem 396 moeda. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha 2. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um. Faz. Você tem 378. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Você fazem. Consulte. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes vi. Fazendinha. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um. Fazendinha. Consulte aqui o toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Vo fa Consulte aqui o total. Você tem. Consulte aqui. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu a isca. Vo Você tem. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu. Você. Fazendinha do. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu. Você. Fazendinha. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Com. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fiz. Fazendinha 2. Consulte aqui o toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Você tem. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu a isca, pescar. Você perdeu a isca. Fazem. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha 2. Você. Consulte aqui. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu. Fazendinha. Toque.
Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu a. Você fez. Fazendinha 2. Você. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Você tem. Consulte aqui o total de. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu a. Você. Fazendinha. Consulte aqui. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha. Consulte aqui o toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você. Fazendinha 2. Consulte aqui o toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um bota de ouro digna de lendas épicas. Fazendinha. Toque para lançar a. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mord. Você fisgou um imponentes peixes rosa de tamanho pequeno. Fazendinha 2. Você tem. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mord. Você fisgou um imponentes peixes. Fazendinha. Consulte aqui o total. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um bota de ouro digna de lendas épicas. Toque para. Fazendinha. Toque para lançar. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Consulte aqui o. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Fazendinha 2. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu. Você fiz. Fazendinha 2. Você. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um. Fazendinha 2. Você tem. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu. Você fisgou um imponente. Fazendinha. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um. Fazendinha. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o. Você. Fazendinha 2. Você. Consulte aqui. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mord. Você fisgou. Fazendinha 2. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Você. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um bó. Fazendinha 2. Você tem. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Você tem. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponente. Fazendinha 2. Você tem. Consulte aqui. Toque. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um. Fazendinha 2. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou. Fazendinha 2. Consulte aqui o total. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um. Fazendinha 2. Você tem. Consulte aqui o total. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe. Você fisgou um imponentes peixes vinho. Fazendinha. Toque para. Toque quando o peixe morder a isca, quando o aparelho vibrar, o peixe mordeu a.
Você fisgou. Fazendinha. Toque.